pra vender as aulas do campeonato. Sim, Marcelo, como é que é? Essa rua fechada. Onde é que passa os blocos aqui? Os banheiros, um monte de coisa. São Marcos Corais. Let's go. Tô vendo um lugar pra ficar aqui, ó. Tem muita gente. Olha ali, mano. Bonito, né, velho? Tem um cara ali do lado, tá? Muito bem outro lugar pra ficar. Tem outro ali. Marcos Corais aqui. Pra onde a gente vai? Tô com a sede da porra. Quem já vai pegar água sou eu aqui. Eu tô sede que eu tô, viu? Rapaz. Quem tá quase comprando é eu essa água, pelo visto. Foi bom que eu ficou perto, né? O... Foi. Olha a água, compre uma água, ajude a um atleta. Agora tem uma paradinha, só tem duas. E a tá, as duas técnicas tá topada. Olha essa ali. Carol. Ela tá acabando já. O negócio da água já foi embora já. Só tá o pizza ali. Não tá tudo mais. Não tá pra saindo. Vai querer? Aceita. Aqui, ó. A chave. Olha a água. Compra uma água e ajuda um atleta. Já leva uma finalização especial. Olha a água. R$2, uma finalização misteriosa, né? R$2 e uma finalização misteriosa. Geladinha. Não para não aqui, mano. Depois contou nem filmando. Aceita a Pix? Aceita. Vira aí a caixa, Michel. Se dá uma água, eu falei R$10, tá? Aí, ó, a chave. Tá viajando. Mas eu vou cuidar com o seu tempo. Você já deixou o carro do cartão no hotel, tudo? Aí o que tava faltando esse ano é o cabo do tato. Dona de Marapé. Rapaz, passou o que com 10 minutos. Peraí, disse. Eu venho andando. Obrigada. Vai filmar. Filmando daqui, né? É. Deixa eu ver se tá na câmera. Câmera, olha aí, isso. Vai aí, tu vai fazer. É. Olha a água. Você que eu filme, irmão? Quer filmar? Filma aí, tu. É. Olha aí. Que resenha essa? Não, essa foi boa. Vai ter até atuação aqui, né? A rasteira dele. É, era, tu devia dar um. Sai daí, estranho. Chega pra lá. Na hora que ele ia pegar, você, ó. Era. Não dá ideia, senão vai conversar tudo de novo. Mas aí primeiro tem que ensinar ele a amortecer. É, aí eu me lascava. É. Porque senão ele ia cair a quebrar tudo. É. É. Tem uma aqui. Já acabou, já só falta acabar. Compra e ajuda o atleta. Olha, fiz duas.
Vamos lá, vamos lá. Vocês dois aí. Primeiro treino na praia, bora, vai. Bora. Vamos, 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 vamos. Vai, Carol. City belt, Carol, city belt. Eu. Agora naquela hora, pô, da resenha com o cara, era pra ter dado uma queda nele. Eita, pegar um no single legs e levantar. Aí ele ia ficar aqui. Ele ia. Aqui, ó. Ele ia dar. Pedir de volta da água ele. Olha aí. O dia todo a gente tá aqui. Quiser ajudar, chave tem que sair. As competições brasileiro e campeonato aqui em Maceió, o Bad Boy. Dia 18, depois do carnaval, 18 de fevereiro. Se quiser ajudar, tá aí o telefone. Tem pra tirar de 5? 5, pronto.